carburadores das motosserras Steel saem da fábrica já regulados, de maneira padronizada, para operarem em qualquer condição, com uma mistura ideal de ar e combustível para o motor. Mas caso perceba a necessidade de regulagem, fique atento aos seguintes passos. Antes de tudo, certifique-se de que o motor está desligado e o conjunto de corte está montado no equipamento. Em seguida, verifique o filtro de ar e, caso necessário, substitua-o por um novo. Para realizar a regulagem padrão, gire o parafuso da regulagem da marcha lenta, LD, cuidadosamente em sentido anti-horário, até o encosto na rosca à esquerda. Em seguida, dê 2 voltas em sentido horário e a regulagem padrão estará pronta. Para a regulagem da marcha lenta, ligue o motor e deixe-o aquecer por alguns instantes. Em seguida, gire e ajuste corretamente o parafuso de regulagem da marcha lenta, LD, até que a corrente não esteja se movimentando no sabre. Já para regular a rotação da marcha lenta muito baixa, gire com cuidado o parafuso de regulagem da marcha lenta, LD, em sentido horário, até que a corrente comece a se movimentar no sabre. Em seguida, gire o parafuso em meia volta em sentido anti-horário e a regulagem estará pronta. Fique atento e lembre-se que a corrente da motosserra não deve se movimentar quando estiver na marcha lenta. Caso isso esteja acontecendo, é necessário regular o carburador e corrigir o problema. Para isso, gire o parafuso de regulagem da marcha lenta, LD, cuidadosamente em sentido anti-horário, até que a corrente fique parada e não se movimente mais sobre o sabre. Em seguida, gire o parafuso em mais meia volta na mesma direção para finalizar a regulagem. Pronto! Mas atenção, se após a regulagem a corrente não ficar parada na marcha lenta, procure um ponto de venda Steel. Se gostou desse vídeo, não esqueça de deixar um like. Caso tenha ficado com alguma dúvida, é só fazer um comentário.